embarque na plataforma 42. A história da Itapemirim, uma empresa de transporte rodoviário fundada na década de 1950 no Espírito Santo, é repleta de reviravoltas. Em fevereiro de 2022, a Justiça de São Paulo decretou falência da empresa. Na decisão pela falência, o Tribunal de Justiça de São Paulo autorizou o arrendamento de linhas e estruturas operacionais da Itapemirim e da Caissara para a Suzantur, empresa que também atua no ramo de fretamento e opera ônibus urbanos no estado de São Paulo. O carro de hoje é um Marco Polo Paradiso G8 1350, modelo lançado em 2021. Esse possui motorização Scania Kappa 400, motor de 400 cavalos, sobre um 6x2, 46 poltronas, criado por JH3 Debull ZES. Para o início da viagem, peço que utilizem o cinto de segurança, deem like no vídeo e se inscreva-se no canal. Obrigado e boa viagem! Ficha de saída, total de clientes 37. Thank you.
minutagem 38.
Parada na rodoviária de registro, 30 minutos. E 5.
Brigada Rodoviária de São Paulo. Viagem concluída com sucesso. Agradeço aos que assistiram. Em seguida, iremos para o estacionamento.